Versículos 8 a 11, diz assim: Porque os meus pensamentos não são os vossos pensamentos, nem os vossos caminhos os meus caminhos, diz o Senhor: Porque assim como os céus são mais altos do que a terra, assim são os meus caminhos mais altos do que os vossos caminhos, e os meus pensamentos mais altos do que os vossos pensamentos. Porque, assim como descem a chuva e a neve dos céus, e para lá não tornam, sem que primeiro reguem a terra, e a fecundem, e a façam brotar, para dar semente ao semeador e pão ao que come, assim será a palavra que sair da minha boca. Não voltará para mim vazia, mas fará o que me apraz, e prosperará naquilo para que a designei. Mas, mas que palavra mais bela, mais maravilhosa, mais reveladora. Isso porque nos fala de um Deus grande, de um Deus maior do que um homem, de um Deus que é o todo-poderoso, que é o criador, que é o soberano. É um texto da Escritura que nos coloca no nosso devido lugar e nos leva a reconhecer a Deus como o um único Senhor, como o um único Deus, como o um único soberano. Todos os servos de Deus, todos os crentes, todos os homens, na verdade, devem andar prostrados diante deste Deus. É de andar prostrado diante do eterno, é em serviço, é em submissão, é em obediência, é em reconhecimento, porque como nós veremos na mensagem desta manhã, só a palavra de Deus é que vai permanecer, só os decretos de Deus é que haverão de se cumprir cabalmente, uma vez que o livro de Isaías nos mostra que Deus diz ao homem: Olha, os meus pensamentos não são os vossos pensamentos, e os meus caminhos. Também não são os vossos caminhos. E aí vem uma metáfora, só para nós termos uma ideia da dimensão, da grandeza de Deus. Ele fala: Olha, como dista os céus da terra, como são distantes os céus da terra. Assim são os meus pensamentos dos vossos, ou os vossos caminhos dos meus caminhos. Ora, mais do que nunca amados, é preciso que nós ganhemos. Esta visão, e entendamos que nós não podemos impor a Deus os nossos pensamentos e nem impor a Deus os nossos caminhos, porque Deus, Ele é muito maior do que nós e do que tudo, de maneira que nós só devemos conhecer esses caminhos de Deus, para que uma vez conhecendo os caminhos de Deus, nós possamos nos submeter a este caminho. Em Hebreus, no capítulo 3 e no versículo 10. Encontramos quando o apóstolo nos diz que os filhos de Israel falharam, falharam na, na, na promessa de Deus o que dizia respeito à entrada na boa terra de Canaã. Deus os tirou do Egito, prometendo-lhes uma terra que mana leite e mel. Em Hebreus capítulo 3 e capítulo 4, a boa terra de Canaã é um símbolo, é uma figura, é um tipo. Do reino, do reino milenar. Vocês vão encontrar isso no capítulo 4, versículo 9 especificamente, né? versículo 7, 8, 9, todo o capítulo 4 nos fala sobre essa questão. De sorte que o apóstolo nos diz que os filhos de Israel falharam em entrar no descanso da boa terra. E então o apóstolo, usando dessa falha dos filhos de Israel, nos exorta a que nós não venhamos a falhar semelhantemente. De maneira a perder a entrada no reino de Jesus Cristo. E então o apóstolo nos diz por que, que os filhos de Israel falharam em entrar na boa terra? Por que, que eles não entraram? E aí o capítulo 3, versículo 10 de Hebreus nos diz que eles sempre erraram no coração. O coração deles não era reto para com Deus. O coração dos filhos de Israel não estava ligado, atento, não estava afinado. A vontade de Deus, de maneira que o apóstolo nos diz que os filhos de Israel erravam no coração, isto porque eles não conheceram os caminhos de Deus. Para que nós possamos ser cristãos autênticos, não somente em natureza, mas na nossa vida prática, é necessário que nós conheçamos os caminhos de Deus, e são caminhos altos. São caminhos que são superiores aos nossos, como diz Isaías: os meus caminhos, diz o Senhor, são mais altos do que os vossos caminhos. Os meus caminhos não são os vossos caminhos. Então, se nós somos aqueles que querem reinar com o Senhor, que queremos de fato ter uma vida totalmente de acordo com a vontade de Deus, a primeira coisa que devemos fazer é abandonar os nossos próprios caminhos. É abandonar os nossos próprios pensamentos, os nossos dogmas, os nossos achismos, porque nós somos cheios de entendimentos humanos, nós somos cheios de considerações humanas, porque nós, muitas vezes, temos uma tradição, uma cultura, e nós crescemos com aquilo, temos a nossa concepção. Muitas vezes, nós sabemos o que é a verdade, a verdade é mostrada, nós enxergamos, mas há muitas coisas em nós que ainda nos privam. De nós nos integrarmos e entregarmos completamente à vontade de Deus. Então temos que abandonar os nossos caminhos e abandonar os nossos pensamentos. E talvez alguém diga, pastor, por que eu deveria abandonar os meus caminhos e abandonar os meus pensamentos? Para então assumir os caminhos de Deus e os pensamentos de Deus. Muito simples, porque os teus pensamentos. E os teus caminhos, os meus pensamentos e os meus caminhos, porque os nossos pensamentos e os nossos caminhos, todos eles vão passar. Muitos vão falhar ainda antes da sua morte. De maneira que, no fim de tudo, os seus pensamentos e os seus caminhos, ou os caminhos e pensamentos dos homens, vão dar na, na morte. Vão findar ali. Não são eternos. Aquilo que você pensa. Que você planeja, que você deseja, que você projeta, você não tem a certeza de conquistá-lo. E ainda que você consiga algo parecido, aquilo que você conquista não é eterno. Ao contrário dos caminhos de Deus e dos pensamentos de Deus. Como diz o versículo 10: Porque assim como descem a chuva e a neve dos céus, e para lá não tornam, sem que primeiro reguem a terra. E a fecundem e a façam brotar, para dar semente ao que semeia e pão ao que come, assim será a palavra que sair da minha boca. Não voltará para mim vazia, mas fará o que me apraz e prosperará naquilo para que a designei. Veja: assim como descem do céu a neve, a chuva, o orvalho. Vocês podem conferir isso na experiência de vocês que do céu cai a neve, cai a chuva, cai o orvalho, e eles descem para regar a terra e regam a terra. E esta água não retorna para os céus sem que primeiro cumpram com aquilo para que foram designados. Elas descem para regar a terra, para fazê-la fecundar, para fazer brotar a semente, para dar semente ao que semeia, para dar pão àquele que tem fome. E assim, do mesmo modo que a chuva e a água do céu desce e não volta sem cumprir com a sua tarefa, diz o Senhor dos exércitos: as minhas palavras não voltam vazias. A palavra, irmãos, quando Deus fala, essa palavra vai se cumprir. Amém. A Bíblia diz: o Senhor Jesus falou, passarão os céus e a terra, pode acabar os céus, pode acabar a terra, pode sumir tudo, mas as palavras do Senhor se cumprirão cabalmente. Nenhum I, nenhum tio, nenhum J jamais deixará de ser cumprida. A palavra de Deus, uma vez, Pronunciada é decreto e há de se cumprir cabalmente. Ah, eu não concordo. Não interessa. Não importa. Se a humanidade inteira se colocar contra o Altíssimo e falar que não concorda e que não crê, Deus cumprirá a sua palavra do mesmo jeito. Não importa anjos, não importa principados, não importa potestade, não importa eras, séculos, nada. Pode impedir que Deus cumpra com os seus propósitos. A palavra do Senhor não volta ou não voltará para Ele vazia, mas fará o quê? Fará o quê? Olha como Deus fala: A minha palavra fará o que me apraz. Deus tem um prazer no seu coração, tem um desejo no seu coração, Deus tem desígnios, Deus tem propósito, e este propósito, que será cumprido cabalmente, independente de qualquer coisa, foi decretado e foi planejado e foi escrito antes da fundação do mundo, antes dos tempos eternos. Abra sua Bíblia no livro de Romanos, capítulo 16, versículo 25, que diz: Ora, aquele que é poderoso para vos confirmar, segundo o meu evangelho e a pregação de Jesus Cristo conforme a revelação do mistério guardado em silêncio nos tempos quando foi que esse mistério mistério da vontade de Deus conforme dito ontem desde quando há este mistério da vontade de Deus desde os tempos eternos então o Senhor ele há de cumprir cabalmente com esses mistérios, o mistério de Deus, o mistério de Cristo, o mistério da igreja, os mistérios todos do apocalipse, todos os seus decretos que para o homem estavam ocultos e agora nos é revelado na mensagem do Novo Testamento hão de se cumprir cabalmente. Nós temos a certeza de que a vinda de Cristo é certa e de que Cristo terá ao seu lado a sua noiva, a sua noiva edificada e aqueles que hão de reinar com o Senhor sobre as nações a palavra do senhor é muito mais certa do que esse sol que vocês vêem brilhar hoje deus é fiel deus não mente deus não se arrepende e as suas palavras não voltam para ele vazia e nessa perspectiva escatológica que nós estamos caminhando é importante que nós comecemos a estabelecer dentro de nós os dois pontos, né? Em que nós vamos caminhar. Gênesis capítulo 1, versículo 1 diz: No princípio. No princípio é o princípio de todas as coisas. O princípio quer dizer é o começo da história de Deus com aquilo que ele criou. Somente Deus existia antes do princípio, porque somente Deus é. Deus não é criado, Deus é incriado, Deus é eterno. Quando diz a Bíblia em Gênesis capítulo 1, versículo 1, no princípio criou Deus os céus e a terra, significa que há um começo de tudo, há uma estaca, é, simbolicamente falando, fincada na eternidade, em que determina o ponto de partida de Deus. E por que Deus começa algo? Este algo que Deus começa, essa história que ele começa com a sua criação, ele cria primeiramente os céus, no princípio criou Deus os céus e então a terra. Então ele vai criar os céus e vai criar os seres que habitam os céus, anjos, arcanjos, serafins, querubins e tantos outros que nós não temos conhecimento, certamente, porque o universo é muito vasto. Ele criou os céus e então ele criou a terra e começa agora uma história. Essa história, na verdade, não é uma história ao acaso. Não é Deus brincando de fazer história. Não é Deus se aventurando na história. Não é Deus sem saber qual é o fim dessa história. Não. Mas é o cumprimento dos decretos de Deus. Deus, antes de começar algo, antes do princípio, como diz Romanos 16, nos tempos eternos, ele fez um projeto ele planejou, ele estabeleceu a vontade do seu coração em forma de decretos. Então, ele começou a executar este projeto. E então o Senhor veio caminhando os caminhos de Deus, que são mais altos que os nossos, diz respeito ao seu andar, ao seu mover-se na história, a todos os seus atos, a tudo aquilo que ele realiza com o homem no homem por meio do homem, de maneira que Deus tem caminhado desde o princípio até o momento em que em 1 Coríntios capítulo 15, versículo 26, nos diz: E então virá o fim. Então há uma trajetória a ser percorrida. E nós vamos chamar essa trajetória, então, de, desse esse intervalo entre a eternidade passada e a eternidade futura de tempo. Ainda que haja aí um período para a eternidade antes do que a Bíblia diz houve tarde de manhã, o primeiro dia, mas vamos colocar todo esse intervalo chamado de tempo, ainda que inclua aí um tempo não contável na eternidade ainda e então o tempo contável. Para nós o que vai nos interessar neste momento é o tempo cronológico, desde o primeiro dia que a Bíblia diz houve tarde e manhã, o primeiro dia. Então nós começamos o que a Bíblia chama de tempo. É o tempo dos homens. Nós vivemos, queridos, no século 21. Quando nós lemos alguns livros antigos, aí você ali vê referência de filósofos. De historiadores, de geólogos, enfim, do século XVIII, século XVII, século XV, do primeiro século, do segundo século, do quarto século antes de Cristo. Então, nós verificamos que nós vivemos hoje no século XXI, depois de Cristo. Há toda uma era antes de Cristo e há todo um período depois de Cristo. De sorte que, se nós olharmos para trás, somam-se aproximadamente 6 mil anos de história do homem. Sobre a terra. Agora, como é que nós vamos visualizar este tempo? Como é que nós vamos considerar este tempo? Para que nós possamos nos situar na história de Deus. Porque se você existe, se você vê a existência, você não é fruto do acaso. Você não viu a existência porque seu pai e sua mãe quiseram. Não, todas as pessoas, os seres humanos, quando vem a existência, Vem porque está escrito no projeto de Deus. Você está no projeto de Deus e faz parte da história de Deus. Então, mais do que nunca, é nossa responsabilidade e dever nos situar nessa história. Vamos entender essa história de Deus, o que Deus começou a fazer, o que Ele está fazendo e o que Ele vai então completar finalmente. E nós devemos saber em que momento nós estamos da história. E para isso, eu quero falar inicialmente para os irmãos, antes de entrar nos três relógios de Deus, sobre a idade do tempo. Vocês sabiam que o tempo tem idade? Vamos abrir a Bíblia para nós podermos verificar. Abra no livro de Gálatas, capítulo 4, a partir do versículo 1, nos diz assim: Digo, pois, que durante o tempo em que o herdeiro é menor. Em nada difere de, de escravo, posto que ele é senhor de, de tudo, mas está sob tutores e curadores até ao tempo determinado pelo Pai. Paulo aqui usa uma metáfora, falando de uma criança que, embora herdeira dos bens do seu pai, mas enquanto ela é menor de idade. Ela, embora senhor, de toda a herança, ela não pode assumir essa herança, e ela não pode fazer uso dessa herança, senão que ela está sob tutores, sob a tutela de um amo, de uma ama, de alguém que está ali para é, administrar para ele, enquanto essa criança não tem idade suficiente para assumir a herança do pai. E aí o apóstolo, a partir desta metáfora, ele traz o sentido que ele quer dizer no versículo 3, assim também nós, quando éramos menores, estávamos servilmente sujeitos aos rudimentos do mundo. Esse ser menor aqui fala assim: nós, quando éramos menores, certamente ele não está falando de uma idade física. E nem de uma idade espiritual. Haja vista que, falando ele para muitas pessoas, havia diferenças de idades físicas e mesmo de idade espiritual das pessoas. Mas ele fala de um tempo em que aquelas pessoas todas viviam, um tempo em que a humanidade, os homens de uma maneira geral, não podiam alcançar então a realidade da vontade de Deus. Ele diz no versículo 3. Assim também nós, quando éramos menores, estávamos servilmente sujeitos aos rudimentos do mundo. Vindo, porém, à plenitude do tempo, Deus enviou o seu filho, nascido de mulher, nascido sob a lei. Quando diz, vindo, porém, a plenitude do tempo, quer dizer que até então, antes de Cristo. Os homens viviam um período de menoridade. O tempo antes de Cristo era um período em que as pessoas, as mentes, tudo que ali existia antes de Cristo, era ainda muito rudimentar, muito elementar. Basta que os irmãos olhem para a revelação de Deus para o seu povo no Antigo Testamento por meio de sombras e figuras. Tanto é que pessoas de hoje em dia, mesmo pessoas descrentes, por não conhecer a palavra de Deus, o Evangelho, ficam falando assim: mas como pode? Como é que pode o Antigo Testamento conter ali tantas coisas sanguinolentas, sacrifícios? Eles não podem entender. Imaginem todos os dias ali no templo e no tabernáculo, que seja no deserto, sacrificando animais de manhã e à tarde, de manhã e à tarde, sacrifício, sacrifício, sangue derramado, tanta coisa. É lógico que isso venha a passar, a Bíblia diz que isso ficou obsoleto, porque tudo vai encontrar a realidade na pessoa de Cristo, mas é o que significa, era um tempo de menoridade, era uma época em que os homens conheciam a Deus, o seu propósito, mediante sombras e figuras. É por isso que Paulo vai dizer aos Gálatas, ou melhor, aos Colossenses, no capítulo 2, no versículo 8, das coisas rudimentares, do conhecimento rudimentar, ou seja, de um tipo de conhecimento, de ensinamento, de pensamento, de entendimento das coisas de Deus, que não alcançavam, então, a compreensão plena de quem é Jesus e da sua vontade eterna. É por isso que diz: vindo a plenitude do tempo. Então, quando Jesus veio há dois mil anos. Então, nós chegamos ali no momento de plenitude. O tempo ele alcançou um ápice e um, um, uma maioridade. Introduz, então, a partir daí, o tempo da maioridade. Hoje, depois de Cristo, nós vivemos num tempo de maioridade. Ou seja, o povo. Não somente a humanidade em geral, mas, sobretudo, os filhos de Deus, aqueles que creem no Evangelho, não mais estão submetidos aos ensinamentos simbólicos da antiga aliança. Pastor, então você quer dizer que o Antigo Testamento passou e já não vale mais para nada? Não, não é que não vale para nada, é que a mensagem do Antigo Testamento encontra-se toda ela substancializada. Na pessoa e na obra de Cristo. Então nós não estamos em prejuízo aos do Antigo Testamento, isto porque nós não estamos abrindo mão do que eles tinham para se apossar de uma outra doutrina. Não é isso. É que tudo aquilo que eles possuíam de revelação, na forma simbólica, alegórica, sombras e figuras, isso está hoje, tudo no Novo Testamento. Agora, não mais numa linguagem rudimentar, num conhecimento elementar, mas está centralizado, materializado na pessoa e na obra de Jesus Cristo. Então, nós estamos em maior vantagem sobre os da antiga aliança, porque eles tinham o mesmo conhecimento, todavia, eles não tinham a realidade, tinham apenas a sombra, tinham apenas o reflexo, e nós encontramos a realidade em Cristo e podemos então desfrutar disso. Então, há o tempo antes de Cristo da menoridade, hoje o tempo da maioridade. Mas a Bíblia também nos fala de que esse tempo em que vivemos, ou tanto o tempo do antigo quanto do novo, eles crescem e eles avançam para um tempo maior. É o que nós falamos ontem em Efésios 1, versículo 9, quando vier a dispensação da plenitude dos tempos. Então haverá de chegar um momento em que não somente haverá passado o conhecimento rudimentar, e não somente haverá passado este momento em que vivemos, que ainda que seja um tempo de realidade, mas ainda é um tempo em que nós não tocamos diretamente as coisas eternas. Porque nós temos a revelação da verdade e da realidade em Cristo, mas nós ainda somos impedidos por esse corpo que é material. Este corpo que não é glorificado, este corpo que está preso e está restrito aos cinco sentidos, que é são os olhos, os ouvidos, né? o olfato, o paladar, a tato ou seja, há um mundo empírico. E tudo que nós falamos das coisas referentes a Deus, nós só podemos tocar pela fé. Não é verdade? Ou não é verdade? Nós cremos, é verdade, é fato, é bíblico, é a palavra de Deus, mas nós ainda, na maioridade, vivemos pela fé. Mas há de chegar um tempo, e essa será a manifestação do reino de Deus. Será por ocasião, quando os tempos alcançarem a sua plenitude, na dispensação da plenitude dos tempos, então nós vamos encontrar um tempo muito superior a este. Vamos abrir a Bíblia para vocês verem o que está lá no livro de primeira aos coríntios capítulo 13 e veja como que a bíblia chama este tempo vindouro diz assim no versículo 10 Então vamos ler o versículo 8 em diante O amor jamais acaba mas havendo profecias desaparecerão Veja que ele não diz que desapareceu Aqui ele coloca no futuro, ó. ele está mostrando que, havendo profecias, desaparecerão, havendo línguas, cessarão, havendo ciência, passará. E alguém pergunta, mas por que, que as profecias passarão? Mas os dons de Deus são tão maravilhosos, por que, que haveriam de passar? Aí ele diz no versículo 9: porque em parte conhecemos e em parte profetizamos. Ou seja, tudo o que nós temos hoje, nesse tipo de maioridade. Nós só o temos em parte, em parte nós conhecemos, em parte nós profetizamos. Por que em parte? Porque ainda que nós tenhamos recebido o nosso espírito e temos crido e temos a revelação da pessoa e realidade de Cristo, mas nós não tocamos isso ainda de maneira é, direta, né? O fazemos mediante a fé. E o versículo 10 diz, quando porém vier. O que é? Ah, então tem um, um tempo que se chama as coisas perfeitas. Quando vier o que é perfeito, então o que é em parte será aniquilado. Profecia, línguas e ciência, e qualquer outro dom e qualquer outro conhecimento que restringe-se a partes, a um conhecimento limitado, passarão. Por quê? Porque, quando vier o que é perfeito, aquilo que é em parte não tem mais nenhuma necessidade. Hoje nós temos a necessidade ainda de tantas coisas, como os dons espirituais que vão até o final da era da igreja. Agora, quando vier o que é perfeito, nós não vamos estar mais apegados e presos a coisas que são em partes. São necessárias porque o tempo da perfeição. Ainda não chegou, mas quando vier, como será? Versículo 11. Quando eu era menino, falava como menino, sentia como menino, pensava como menino, quando cheguei a ser homem, desisti das coisas próprias de menino, porque agora vemos como em espelho, obscuramente. Como é que você vê hoje? Ah, pastor, eu vejo plenamente, porque eu estudei a palavra de Deus, olha, eu tenho um vasto conhecimento da escritura, e tem mais, eu estudei na escola secular e eu tenho um vasto conhecimento filosófico, eu tenho um vasto conhecimento literário, eu tenho um vasto conhecimento do direito, tudo em parte, tudo piquititim, serve de nada. Quando vier o que é perfeito, então nós Vamos desistir das coisas pequenas, coisas que hoje nós nos agarrávamos tanto a elas, vamos verificar que não, não é nada. Ele diz assim no versículo 12: Porque agora vimos como em espelho. Como é que você vê, meu irmão? Você vê como em espelho. Pastor, como é que é ver como em espelho? Aí devemos nos lembrar que o espelho da época de Paulo não era tão Nítido quanto os espelhos de hoje, e ainda o espelho de hoje também. A pessoa chega perto do espelho e engorda. Não engorda? Não tem espelho que engorda a gente? Lá em casa tem um espelho que, é, que me deixa bem gordo. <laughs> Na verdade, eu não sou tão gordo assim, né? Mas o espelho me engorda, e aí tem espelho que emagrece. Sabiam disso? Tem espelho de todo tipo, ou seja, distorce a realidade. Então, quando Paulo fala, vemos como por espelho E ele lembrava, ele tinha em mente Certamente um espelho polido No bronze, né? O bronze polido Tinha que polir bem, bem, bem Para poder começar a mostrar a, a, As imagens Mas as imagens não eram nítidas Não eram tão claras As cores não eram tão nítidas quanto as dos espelhos de hoje E ali era também embaçado Distorcia-se a imagem As cores Os traços quando ele diz, agora vemos como por espelho, aí ele passa uma vírgula e diz, obscuramente. É assim que nós enxergamos. Então, esse então quer dizer, quando chegar o que é perfeito, quando vier a perfeição, então veremos face a face. E é esse tempo que nós buscamos. A menoridade passou. A, a maioridade são os dias de hoje. E olhamos então para a perfeição. Agora, deixe-me perguntar: será que você está pronto e preparado para o tempo de perfeição? Será que você pode apenas dar um passo e estar dentro da perfeição? Irmãos, é uma coisa muito interessante. Olha, às vezes a gente fala para alguém um ensinamento bíblico. Coisa é que é tão simples e que é tão clara. E você fala, olha irmão, como tá aqui, olha, você explica, a pessoa olha, é, não, pois é, Tá bom. E a pessoa às vezes não quer discordar de você, às vezes discorda, mas ela não entende aquilo, ela não apreende aquilo como uma verdade, não entra. E a gente fica insistindo para ela ver, não é? Que ela... Por que a pessoa não enxerga, não vê? Irmãos, não tá pronta para ver. Irmãos, é preciso crescimento para ver muitas coisas, para entender algumas coisas. Tem que crescer. Não é tão simples assim, não? Se você entende hoje alguma coisa, você já cresceu. Glória a Deus! E você, à medida que for crescendo, você vai entendendo muitas coisas, muitas coisas que hoje você até resiste e fala: "Eu não aceito, eu não concordo. Tenha paciência. O tempo vai te amadurecer." e você vai compreender um tanto de coisas que outrora pareciam absurdas, mas depois fica tão claro e você vai sorrir, engraçado como é que eu era ignorante nesse sentido. E a Bíblia é sempre tão clara, e eu é que não podia ver, até porque os homens só podem ver aquilo que o seu tempo lhe ensinou a ver. O homem não pode ver qualquer outra coisa que ele não foi ensinado a ver, porque desde criança Pai, mãe, tia, tio, avó, escola, igreja, estão ensinando as crianças a verem de um modo. E aí elas passam a ver aquilo que disseram que é, até que um dia, quando ela começa a crescer seus olhos vão se abrindo, ela vai conhecendo o mundo e Deus vai revelando a verdade. Ela começa a descobrir que um tanto de coisas que disseram para ela que era verdade, era puro engano. Então há um tempo de perfeição em que nenhum tipo de conhecimento parcial haverá. Seremos introduzidos plenamente na perfeição e não mais veremos as coisas como por espelho ou obscuramente, mas antes de nós entrarmos lá, nós temos que passar por um período chamado a maturidade. Ao tempo da menoridade, ao tempo da maioridade, mas maioridade não quer dizer maturidade necessariamente. Maioridade quer dizer que nós assumimos uma idade de tempo em que nós já podemos já tomar posse da herança de Deus, de muitas das bênçãos espirituais que ele nos legou mediante o seu filho. Já não vivemos em sombras e figuras, mas maturidade é quando esta vida que em nós foi implantada nos toma e nos alcança plenamente. Para entrar no tempo da perfeição, essa plenitude, nós temos que passar por um período de maturidade. Você vai amadurecer, meu irmão. Hoje ou amanhã ou depois, você vai ter que amadurecer. Todos vão ter que amadurecer. Na verdade, alguma Bíblia separa muito claramente Deus e seu plano, incluindo aqueles seus escolhidos, e também inclui Satanás e o seu plano, o seu projeto com aqueles que fazem parte do reino das trevas. Na Bíblia separa em dois muito claramente, dois dois é, dois exércitos, né? Totalmente diferentes, com propósitos diferentes, que lutam essa guerra cósmica desde a eternidade passada. Então a Bíblia diz que, na verdade, tudo deverá amadurecer. Até para Cristo vir, o pecado tem que amadurecer. Ou seja, para que algo seja colhido, para que o juízo venha plenamente, aquilo que é o mal tem que amadurecer, tem que chegar no estágio pleno de amadurecimento. Olhe, por exemplo, para. Gênesis capítulo 6, por que, que veio o dilúvio? A Bíblia diz: o meu espírito não agirá para sempre no homem, porque este é carnal. Aí começa a mostrar que os pecados daqueles antediluvianos eles chegaram a um apogeu, chegaram a um nível, chegaram às, às narinas de Deus, a um, a um ponto insuportável. É um amadurecimento pleno que está pronto para receber julgamento. Está na é linguagem do livro do Apocalipse, quando nós vamos verificar o arrebatamento da igreja, tanto quanto o juízo a ser derramado sobre os incrédulos, sobre os ímpios, a Bíblia o faz na linguagem de frutos que já amadureceram. É dito que aqueles que serão arrebatados para o trono de Deus por ocasião da sua vinda antes da grande tribulação, é porque eles amadureceram. E o juízo só virá sobre a terra cabalmente, porque esta também amadureceu. Então nós temos o período da menoridade antes de Cristo, da maioridade, os dias de hoje. Mas há um tempo que nós estamos agora no finalzinho dessa era da maturidade ou da maioridade estamos a um passo para entrarmos num período de tempo de sete anos. Sabiam que é um período que vai entrar agora de sete anos? Isso pode acontecer a qualquer momento, hoje, amanhã, depois de amanhã. Nós não podemos precisar daqui a um ano, dois anos, dez anos. Eu não sei, eu sei que o próximo passo nessa idade do tempo é um período de sete anos que será. Nós vamos mostrar daqui a pouco a 70 semana da profecia de Daniel, capítulo 9. Esses sete anos é o tempo de maturidade. Ali vai. Amadurecerá tudo. É certo que muitos cristãos hão de amadurecer antes desse período de maturidade. Mas esse de sete anos, com exceção dos mortos, porque esses mortos estarão privados desse tempo de sete anos. Mas quem estiver dentro desse período de sete anos vai amadurecer. Tenha certeza disso. E é por isso que esse período de sete anos é chamado tem dois nomes porque é dividido em três anos e meio, mais três anos e meio. Então. O primeiro período é chamado de princípio das dores. E o segundo período é chamado de grande tribulação. Então, o princípio das dores e a grande tribulação vai levar a cabo o propósito de Deus de amadurecer tanto os homens incrédulos quanto a igreja de Jesus Cristo, de maneira que ao cabo dos sete anos, então o Senhor Jesus vai exercer. Vai chegar a era da perfeição. Então vamos visualizar. Não temos o gráfico, mas dá para entender. Antes de Cristo? Menoridade. De Cristo até hoje? Maioridade. Uma semana que se segue, que são sete anos? Amadurecimento ou? Maturidade. O tempo da maturidade. Da maturação. E então, depois de sete anos, há um período de quantos anos? Não, depois dos sete anos. Um período de mil anos, que é chamado o tempo da perfeição, esta é a divisão e a idade do tempo. Então, no tempo, nós estamos aonde? Na maioridade, estamos a um passo da maturação, que virá a maturidade dos sete anos, para então entrarmos na época ou no tempo da perfeição. Quantos querem amadurecer antes dos sete anos do tempo de, da maturação? Eu quero amadurecer antes. Os três relógios de Deus. Perguntei para os irmãos ontem, esses irmãos sabiam que Deus tinha três relógios? Alguns falaram não sabiam que Ele tinha nenhum que dirá três, né? O que, é que nós queremos dizer com os três relógios? Pastor, eu já li a Bíblia toda, mas eu nunca vi na escritura que Deus tenha relógio. Aí, de fato, você não vai encontrar essa expressão que Deus tenha relógio. Na verdade, quando nós falamos de relógio, é porque o relógio é um instrumento para medir o tempo, para marcar o tempo, não é verdade? Então, como o nosso próprio tema sugere, guarda a que horas nós estamos da noite. Desde o início que veio a queda, vivemos uma grande noite. E agora nós estamos em busca desse tempo da perfeição, da dispensação da plenitude dos tempos, do reino milenar, em que Cristo vai reinar sobre a terra. Mas em que tempo nós estamos? Então, para medir as horas do tempo em que nós nos encontramos, nós vamos precisar de relógios, relógios proféticos. Pastor, mas então o que é de fato um relógio profético? Ora, nós temos que localizar na Bíblia profecias. Que sejam como um relógio, profecias que discorre vários acontecimentos em sequência e que preenchem uma boa parte de tempo para que nós possamos verificar o cumprimento dessas profecias para nós nos situarmos né, nessa linha profética do tempo. Então, por que três relógios? Porque Deus, na sua economia, ele tem nessa terra três povos: aos gentios. Há os judeus e há a, a igreja do Senhor Jesus. Nós podemos verificar isso em 1 Coríntios, no capítulo 10, versículo 32. Veja como que claramente a Bíblia nos revela que na economia de Deus, o Senhor, ele considera a humanidade toda dividida em três grupos bem distintos de pessoas. 1 Coríntios, capítulo 10, versículo 32. Que nos diz. Não vos torneis causa de tropeço, nem para judeus, nem para gentios, nem tampouco para a igreja de Deus. Então, há três povos distintos. Pastor, quem são os gentios? Ora, os gentios são todos os filhos de Adão, são todas as nações que procederam da Torre de Babel todos os povos. Ah, então, pastor, quer dizer que eu sou brasileiro, sou do Brasil, vim de Adão, então eu sou gentil? Calma. A ideia é essa: é que todas as nações são os gentios, são os, as nações gentílicas, gentios e gentílico quer dizer as gentes, né? Os grupos. De nações que existem sobre a terra, nós sabemos que Deus criou Adão para um propósito, ele caiu e então a sua descendência foi caindo. Caim matou Abel e foram seguindo aí, se separaram. Caim foi para uma terra distante, Sete continuou uma outra linhagem de sorte que esses se corromperam. Até Gênesis capítulo 6, houve uma corrupção e aí veio o dilúvio, capítulo 6, 7, 8 e 9 de, do livro de Gênesis. E aí, depois do dilúvio, Deus recomeçou com Noé, seus três filhos, suas noras e sua mulher. E ali começou uma nova civilização, a partir de Noé, depois do dilúvio. 300 anos depois do dilúvio, aproximadamente, esse grupo que saiu da arca já havia se multiplicado se multiplicado de sorte que eles eram um grande povo e estavam numa planície chamada Sinar ou, em algumas versões, cinear. De sorte que a Bíblia diz, no capítulo 10 e 11 de Gênesis, que esse povo, pensando, olha, Deus já destruiu o nosso povo no passado, né? já destruiu nossos pais, porque diz que eles pecaram e tal, e esse Deus, não sei não, viu, ele se irrita com a gente, quer matar a gente, afogado. O que ele pensa que ele é? Vamos fazer o seguinte, vamos construir para nós uma torre e uma cidade. Porque assim nós não vamos ser espalhados sobre a face da terra. Não vamos se isolar, vamos nos unir, vamos juntar as forças, vamos ficar todo mundo aqui. A é gente constrói uma grande cidade e uma grande torre, cujo tope alcance os céus. Quanta tolice, não? Alcança uma torre que alcança os céus. Não, não é possível. Será mesmo que eles acreditavam nisso? Que eram capazes de construir uma torre? Até os céus? O pior não é que eles acreditavam, é que até hoje tem quem acredite. Deixa, deixa para outro momento. Mas até hoje tem muita gente, e não é pouca não. E a maioria são os crentes, que acreditam serem capazes de edificar uma torre até os céus. Isso porque, no momento que o crente, ou ele pensa que a salvação pode ser construída ou mantida pelas suas próprias obras, pelo seu esforço, ele está considerando que ele é capaz de construir uma torre que lhe garanta salvação até os céus. Ao contrário da torre de Babel, em João Evangelho, capítulo 1, versículo 51, nos é proposta uma escada, uma escada que une os céus e a terra, pela qual o um homem poderá ir a Deus, sim, mas essa escada, conforme João 1,51, é Jesus Cristo. Então, o homem, para chegar aos céus, só tem, no caso, duas alternativas, né? Ou ele vai, ou, ou melhor, ou ele intenta ir pela torre, e nós já sabemos pelo registro de Gênesis 11, que não vai ter sucesso. E ele é frustrado, derrotado, ou então ele, ele vai pela fé, pela escada do sonho de Jacó, que é Cristo, que é a salvação pela fé. De sorte que na torre de Babel ali. As gentes, as nações, diz a Bíblia que Deus interviu naquela história, não foi? E Deus condenou aquela obra, fez parar aquela obra, e daquele meio, Gênesis capítulo 11, Deus disse a Abraão: Sai, sai da tua terra, sai da tua parentela, e vem, vem que eu vou te mostrar uma terra, e eu vou te fazer de ti uma nação diferente. Veja que Abraão sai de entre os gentios, de entre as nações, e ele sai para constituir uma nação diferente, uma nação santa, uma nação separada das demais. Então, de Abraão vai nascer qual nação? A nação de Israel, os judeus. Então, nós temos os gentios. Sabe quem é? Os judeus é a nação distinta das nações. Quando Cristo veio Diz a Bíblia que ele veio para os seus, a sua nação, segundo a carne, mas os seus não receberam, e agora todo aquele que crer nele é feito, recebe o poder de ser feito filho de Deus. Então agora, se um judeu crer em Jesus, ou se um gentil crer em Jesus, ele já não mais é judeu e não mais é gentil, porque agora ele nasce do alto. A Bíblia diz que aqueles que crêem em Jesus, eles morrem com Cristo. Pelo batismo, e eles ressuscitam com Cristo, e quando ressuscitam com Cristo, então eles ressuscitam com uma nova vida, esta nova vida gerada neles é do céu, e portanto, aqueles que creem em Cristo, sejam judeus ou sejam gentios, eles já não são mais judeus e nem gentios, eles constituem um grupo terceiro diferente, que é a Igreja, o Corpo de Cristo, aqueles que possuem uma cidadania celestial, então há três povos. Claramente na Bíblia Sagrada, que são os gentios, os judeus e a igreja. Então, portanto, como há três povos distintos, será necessário para marcar o tempo três relógios. Eu quero verificar com os irmãos aqui na Bíblia três profecias bíblicas: Daniel, capítulo 2, Daniel, capítulo 9 e Apocalipse, capítulos 2 e 3. Lógico que nós não vamos esgotar essas profecias, porque não tem sentido isso, né? É, nem numa conferência só para essas três profecias nós conseguiríamos esgotá-las. Mas eu quero apontar características principais nas profecias de Daniel 2, e então Daniel 9, e Apocalipse 2 e 3, porque cada uma delas refere-se a um desses povos. De maneira que quando você olhar a horas no relógio dos gentios você verá que nós estamos a um passo da vinda de cristo quando você olhar para o relógio dos judeus você verá que nós estamos a um passo da vinda de cristo e quando você olhar para o relógio da igreja você também verificará que nós estamos a um passo para a volta de cristo o intuito dessa conferência é nos situar na linha profética dos tempos para que você tenha plena convicção do tempo em que nós vivemos e da urgência de estarmos preparados, firmados, alicerçados e edificados na verdade do Senhor Jesus. O primeiro relógio, Daniel, capítulo 2. Muito bem. O livro de Daniel é um livro profético e no capítulo 2 então nós temos uma primeira profecia explícita que nos fala sobre os gentios. É uma profecia que foi recebida por um gentio Inclusive, porque quem vai receber aqui o sonho é o rei Nabucodonosor, que era gentil. Ele recebe, ainda que ele não recebe a revelação diretamente de Deus, ele vai receber por meio de Daniel, mas é o rei, é um gentil, que recebe a revelação, que recebe o sonho, e esse sonho diz respeito então ao destino. Das nações, dos gentios como um todo. Nós vamos verificar neste capítulo: que diz a Bíblia que Nabucodonosor, certa noite, estava muito incomodado e a sua cabeça estava muito perturbada, e essas perturbações certamente eram em relação ao seu reino. Até porque a sucessão de reinos na antiguidade. Que se dava travado por meio de muitas lutas, né? Então, os rei... o reino que estava a, lá, lá em cima corria o risco de, em qualquer momento, ser atacado por um outro reino, e então este vinha a cair, o outro a ascender, e assim há uma, uma sucessão de reinos muito grande. Então, Nabucodonosor estava ali perturbado na sua cabeça, preocupado com o seu reino, com a sua glória, até porque Nabucodonosor e Babilônia naquele tempo. Ou neste tempo da profecia, eles eram o maior reino da, daquele tempo, né? Era o reino que estava no ápice e acima de todos os demais reinos. E então, na sua, na sua perturbação, na sua noite, diz a Bíblia que ele teve um sonho. E nesse sonho, ele via algo é, um pouco semelhante a essa imagem que vocês estão vendo aí. Diz que ele viu uma grande estátua, uma imagem de homem muito grande, muito alto. Da, diante da imagem ele se tornava quase que uma formiguinha tão grande era a imagem que ele viu ele observou que a cabeça da estátua era de ouro que os peitos e os braços da estátua eram de, de prata que o quadril e o ventre eram de bronze que as pernas eram de ferro e que os pés da estátua eram todo fragmentado partes de barro e partes de ferro, e a Bíblia diz que ele ficou ali admirando a oponência daquela estátua. Ele ficou admirado porque o semblante da, da estátua colocava medo, colocava pavor, e ele ali ficou espantado diante daquilo. Quando de repente, e aqui que está o segredo maior desta visão: é quando de repente ele viu que uma pedra. Fora cortada de uma montanha, sem auxílio de mãos. Ele viu uma pedra sendo arrancada de uma montanha, mas não via o agente que arrancava aquela pedra. Ele apenas viu a pedra sendo cortada e arremessada contra a estátua. E ele ficou vendo, então, aquela cena. E ele viu a pedra quando atingiu os pés da estátua, e diz a Bíblia que. Então logo a estátua foi atingida nos pés com aquela grande pedra. A estátua ela toda é, foi destruída, caiu, né, ruiu-se, tornou-se um pó bem fino, uma poeira. E veio um vento e soprou aquele pó e aquela estátua simplesmente desapareceu, sumiu. E a pedra que destruiu a estátua foi crescendo, crescendo. Crescendo de maneira que encheu toda a terra. E então o rei acordou do seu sonho e ficou ali perturbado. Agora com a visão, com o sonho: o que, que significava aquele sonho? E diz a Bíblia então que ele mandou chamar os magos, os feiticeiros, os astrólogos, todos aqueles que tinham a arte da adivinhação, cada qual com os seus deuses. Para que trouxesse ali O sentido do sonho Só que quando ele mandou chamar esses magos Feiticeiros, astrólogos Ele ficou logo sabendo Que eles haviam planejado contra o rei Para que todos dessem a mesma Interpretação E o rei não é muito bobo, né? Falou assim, tá bom Então eu tive um sonho e eu exijo de vocês A interpretação Eles haviam forjado, ó Vamos falar a mesma coisa Porque aí acaba, não tem enigma nenhum se todos repetem a mesma interpretação, está encerrado o caso. E aí o rei, sabendo, disse, falou assim, não, eu tive um sonho e exijo-lhes a interpretação. eles não diga, Senhor, rei, qual é o sonho e nós lhe daremos a interpretação. O rei falou, não. Vocês terão que me dizer qual foi o sonho. E também a sua interpretação. Porque somente alguém que consegue ver o passado. É que poderia exatamente falar o futuro. Quer dizer, falar o futuro, né? Sabendo. Como é que pode? É muito fácil. Irmãos, o que tem de feiticeiro hoje em dia, sem futuro, que fica querendo adivinhar as coisas, não é brincadeira não. São muitos. E então, os magos, os feiticeiros, os astrólogos, começaram a, a ali tentar, invocar, chamar. Esfregar o olho para ver se via alguma coisa, mas nada. E ao cabo de um tempo, o rei falou assim: Olha, se vocês não adivinharem, porque eles haviam né, a, a armado contra o rei a interpretação. Então o rei sentenciou a morte a todos os sábios que haviam em Babilônia. E então, chegando próximo do dia, o que, que aconteceu? Nenhum deles era capaz. Olha o que, que os magos falaram para Nabucodonosor. Veja aí no capítulo 2. Versículo 10, né? Responderam os caldeus na presença do rei e disseram: Não há mortal sobre a terra que possa revelar o que o rei exige, pois jamais houve rei, por grande e poderoso que tivesse sido, que exigisse semelhante coisa de algum mago, encantador ou caldeu. A coisa que o rei exige é difícil, e ninguém há. Que a possa revelar diante do rei, se não, os deuses, e estes não moram com os homens. Veja, então o rei, depois de ter sentenciado os, todos os sábios à, à morte, a Bíblia diz que havia um sábio em Babilônia, não sábio como os demais, mas é porque era um homem cheio da, do Espírito de Deus, e um homem que tinha os dons né, de interpretar os sonhos, que era Daniel. Juntamente com seus três amigos Ananias, Misael e Azarias E eles também estavam incluídos no, no, na, Daqueles que iriam morrer Porque eles faziam parte dos sábios de Babilônia Porque eles foram levados cativos Então o rei os colocou Neste grupo de pessoas inteligentes Que pudessem instruir o rei Em situações como esta e, Então Daniel pediu um tempo ao rei o rei eu lhe trarei a interpretação diz a bíblia que Daniel e seus três amigos foram orar ao Senhor e pedir a Deus que o Deus do céu, o Deus eterno Pudesse falar ao rei Nabucodonosor qual era o sonho e qual era a sua interpretação. E diz a Escritura que Deus então mostrou em visão a Daniel o sonho, o, me, é, o mesmo sonho que Nabucodonosor teve, foi mostrado a Daniel em visão. E a ele também foi concedida a revelação. Veja aí comigo a partir do versículo 20, como que Daniel ele diz, né? Versículo 19 em diante: Então foi revelado o mistério a Daniel numa visão de noite. Daniel bendisse o Deus do céu. Olha como é que ele disse: Disse Daniel: Seja bendito o nome de Deus de eternidade a eternidade, porque dele é a sabedoria e o poder. É Ele quem muda o tempo e as estações. Remove reis estabelece reis. Ele dá sabedoria aos sábios e entendimento aos inteligentes. Ele revela o profundo e o escondido, conhece o que está em trevas e com Ele mora a luz. A Ti, ó oh Deus, Deus de meus pais, eu Te rendo graças e Te louvo porque Me deste sabedoria e poder. E agora Me fizeste saber o que Te pedimos porque Nos fizeste saber este caso do Rei. E então, a partir do versículo 36, Daniel, diante do rei de Babilônia, traz a interpretação. E assim vem: este é o sonho. Ou melhor, versículo 31. Tu, ó rei, estavas vendo, e eis aqui uma grande estátua. E aí ele passa a narrar esse sonho que nós já mostramos para os irmãos. Versículo 36. Este é o sonho. E também a sua interpretação, diremos ao rei. E a interpretação, queridos, hoje para nós, muito simples, né? É certo que para eles, naquele tempo, talvez só para Nabucodonosor, talvez tivesse algum sentido imediato. Mas eles não podiam compreender como poderia suceder estes reinos, né? Cada uma parte da estátua, cada um desses materiais, sendo ou representando um reino. Que haveria de suceder o outro. Versículo 37: Tu, ó rei, rei de reis, a quem o Deus do céu conferiu o reino, o poder, a força e a glória, a cujas mãos foram entregues os filhos dos homens, onde quer que eles habitem, e os animais do campo e as aves do céu, para que dominassem sobre todos eles, tu és a cabeça de ouro. Irmãos, começa aqui uma revelação muito profunda, uma revelação muito pertinente. Para nós nesses dias, porque esta imagem ela representa reinos, reinos que a partir da cabeça de ouro, que Daniel diz tu ó oh rei, és a cabeça de ouro, o ouro representando ali o império babilônico. Quando diz tu ó oh rei, és a cabeça de ouro, então nós estamos nos situando nessa profecia a partir do império babilônico. Porque seguirão aí uma série de reinos que vão nos levar até o quinto reino, que é o maior de todos os reinos, e que este não passará a nenhum outro povo, que será o reino milenar, que é o reino de Cristo. Aí o versículo 39 diz: Depois de ti se levantará outro reino, inferior ao teu, e um terceiro reino, de bronze, o qual terá domínio sobre toda a terra. O quarto reino será forte como o ferro, pois o ferro a tudo quebra e esmiuça, como o ferro quebra todas as coisas, assim ele fará em pedaços e esmiuçará. Quanto ao que viste dos pés e dos artélios em parte de barro de oleiro, em parte de ferro, será esse um reino dividido, contudo haverá nele alguma coisa da firmeza do ferro, pois que viste o ferro misturado com o barro de lodo. Veja, queridos, como que as coisas são claras. Império Babilônico, cabeça de ouro. Após ele viria um outro reino, e então um terceiro reino, e então um quarto reino, e então um reino dividido. Hoje, quando nós lemos a Escritura e nós olhamos para a história, nós podemos muito facilmente identificar quais são esses reinos que se seguiriam, porque depois de Babilônia, Ascendeu ao poder a Média e a Pérsia. Razão pela qual é simbolizado ali pelos dois braços da estátua. Que seria um reino inferior. Não inferior em força. Mas um reino. Porque se fosse reino é, inferior em força, então quanto mais descesse, mais fraco em força seria. Não é verdade? Mas as pernas de ferro é um reino muito forte. Como diz o texto sagrado, essas é como diz um reino inferior é porque vai havendo uma degradação política, uma degradação moral com respeito mesmo aos pecados. É tanto que nós vamos verificar que hoje a humanidade vive um caos quando comparado ao passado. Então nós temos a Babilônia, então a Média a Pérsia e depois a Grécia. São os reinos que vão ascendendo e vão conquistando. Babilônia caiu quando Ciro o Grande conquistou Babilônia, rei da Pérsia, né? com o auxílio da Média. E então vem Alexandre o Grande por volta do ano 300, né? E 21, 320 e ele conquista a média persa o, o, todo o reino também de Babilônia que estava nas mãos dos persas e aí vem o, o tempo do período o período dos, dos gregos, né? O, os gregos Macedônicos na pessoa de Alexandre o Grande e então nós vamos verificar que tão logo nós entramos nas páginas do Novo Testamento no nascimento de Cristo já era o tempo de Roma as pernas de ferro Então os reinos vão acontecendo um após o outro E então eu Cheguei em Roma e falei assim ah, Pastor, mas se no tempo de Cristo era Roma E qual é o reino que governa hoje? Qual é o reino que governa hoje? Porque Roma me parece Como alguns assim pensam Um reino já ultrapassado E antigo Alguns falam não, hoje são os Estados Unidos. Sim, poderia ser uma economia mundial, né? Agora veja, essa a Bíblia diz que depois do quarto reino que era Roma, haveria de ter um reino dividido em parte de barro e em partes de de ferro, porque Roma ela foi destruída, ela foi invadida pelos bárbaros, né? As muitas tribos bárbaras que ali estavam em volta do Império Romano foram subindo e foram ganhando, conquistando os territórios que hoje constituem a atual Europa com seus países ali, que são o antigo Império Romano dividido em parte de barro e em parte de ferro. É certo que desde Roma para cá, o Império Romano, ele permanece o mesmo Império Romano e seu espírito, ele continua, haja vista que o direito é o que? É romano, é grego, é brasileiro, é português, é o que? O direito é romano. E a economia? E a economia é o que? Vocês querem falar romano, mas não pode ser romano. E por que não é romana? Estados Unidos não é romano, Hã? O que, que é os Estados Unidos? Não, tem, não é uma extensão da Inglaterra? Não são os ingleses que saíram na época para construir um novo mundo e eles trazem, ó, os Estados Unidos hoje nada mais é do que aqueles que sendo ingleses saíram e trouxeram é uma extensão, uma continuação romana. São considerados certamente independentes, separados, politicamente falando. Mas prevalece ainda uma extensão do Império Romano. Até porque a Inglaterra faz parte, fazia parte do Império Romano Antigo. E de sorte que a política e a economia, sendo romanas, o direito, sendo romano, e a religião. A religião é o quê? É romana. Tem certeza? <laughs> e a religião é romana. Ainda que nós não vivamos em um tempo de um império romano, né, chamado Império Romano, mas o seu espírito, ele continua e perpassa todas as nações. E, portanto, nós vivemos hoje exatamente nos pés da estátua. Nesse momento em que o Império Romano ele está todo fracionado, fragmentado, como ali a União Europeia, e o seu espírito perpassando todas as nações no campo da política, no campo da economia, no campo da religião. E agora, faltam os dez dedos da estátua. Leia comigo rapidamente, aqui no capítulo 2 de Daniel. Versículo 42: Como os artérios dos pés eram em parte de ferro e em parte de barro, assim por uma parte o reino será forte e por outra será frágil. E aqui a Bíblia faz então menção aos dez dedos da estátua. Sendo os pés um reino dividido, os dez dedos vão assumir aqui uma parte muito importante na profecia. Porque quando nós fazemos o diálogo do livro do Apocalipse com o livro de Daniel, nós vamos reencontrar este número 10 lá no capítulo 13 de Apocalipse. Abra a sua Bíblia, capítulo 13, por favor, e verifique como que a Bíblia nos fala destes dedos da estátua ou deste número 10 presente aqui numa metáfora muito semelhante. Capítulo 13 a partir do versículo 1: Vi emergir do mar uma besta que tinha dez chifres e sete cabeças, e sobre os chifres dez diademas, e sobre as cabeças nomes de blasfêmia. E aí surge aqui a figura da besta, chamada né, a besta do Apocalipse 13, que muitos o identificam diretamente com o anticristo. Mas vamos por etapa. Para nós entendermos que besta é essa que emerge aqui do mar, nós temos que fazer então um diálogo com o livro de Daniel, porque quando João escreve o livro do Apocalipse, Babilônia já havia passado. Vocês concordam? Já era passado. A Média e Pérsia também já havia passado. A Grécia também já havia passado. Então João escreve o livro do Apocalipse já no tempo do Império romano. Então as profecias que ele escreve se são profecias do tempo do fim. Então não pode se referir às coisas do passado, senão às coisas que devem acontecer, não é verdade? Então quando ele fala de um reino futuro a despontar, a um reino que vai ser reerguido, então ele fala de uma besta, de um animal indescritível. Ele não pode simplesmente falar, ele sabe que essa besta tem características. Olha aqui, versículo 2: a besta que vira, semelhante a leopardo, com pés como de urso e boca como de leão. Ou seja, este animal não é um urso, não é um leopardo, não é um leão, mas é um animal indescritível que traz consigo características de urso, características de leopardo, características de leão. E que animais são estes, leopardo, leão e urso? E então, voltando a Daniel, capítulo 7, queridos, me perdoem, eu não tenho como ler todos esses textos, eu cito, vocês anotem aí, tá? Daniel, capítulo 7, Daniel, ele tem uma visão de quatro animais. Observem, nós temos aqui, em Apocalipse, capítulo 13, um animal, que é indescritível, é uma besta, mas que traz características de outros três, Leopardo, urso e leão Então Daniel, no capítulo 7 Ele tem uma visão de quatro animais Isso porque os reinos da profecia também são quatro Babilônia, Média Pérsia, Grécia e Roma Não são quatro? E esses quatro animais Que são na verdade correspondentes A esses quatro mesmo reinos Aqui da estátua de Daniel São exatamente um leão que representa a Babilônia Um urso Que representa a Média Pérsia E um leopardo Que representa a Grécia Então os quatro reinos anteriores A João Encontra-se aqui Nesta besta Então esta besta do Apocalipse 13 É o quarto animal Lá de Daniel 7 Porque Daniel 7 tem o leão Tem o urso Tem o leopardo e se você perguntar para Daniel, qual é o quarto animal? Ele fala, é uma besta. O quarto animal de Daniel 7 é um animal indescritível que também sai do mar. Então, em Apocalipse, não faz sentido João falar sobre o reino de Babilônia passado, simbolizado pelo leão. E nem da, da média pé Simbolizado pelo urso Nem da Grécia pelo leopardo Mas ele fala do quarto animal Porque somente este quarto animal Interessa profeticamente Para João Porque este vivia no tempo Então de Roma Esta besta que vai surgir Ela traz consigo dez chifres Exatamente o número de dedos Dos pés da estátua O que significa que nós temos Cabeça de ouro babilônia Peito e braço de prata, média Pérsia. Ventre e quadril de bronze, a Grécia. As pernas de ferro, é Roma. E então vem Roma dividida. E então, esperamos que surja Roma restaurada. Esses dez dedos da estátua, aqui representado pelos dez chifres deste animal indescritível, trata-se então do Império Romano restaurado. O Império Romano, ele vai ressurgir na história na pessoa de um líder que este homem será o anticristo. Quando então você olhar para o capítulo 13 e ver esta besta, você não pode chamá-lo imediatamente de anticristo. Você deve saber que esta besta é o quarto animal de Daniel 7 e, portanto, é o Império Romano. Porque somente no capítulo 17 de Apocalipse, abram lá rapidamente, é que nós vamos verificar que a besta não é o animal, senão que a besta é um dos cabeças deste governo. Capítulo 17, versículo 8: diz assim: A besta que viste, era e não é, está para emergir do abismo. E caminha para a destruição. Então veja: a besta era. Porque o Império Romano. Ele já foi. Não é. Porque agora ele vive um momento em que não é identificado como Império Romano. Mas ele está para emergir do abismo. Então a besta, que é o Império Romano, há de voltar. Com toda força. E com todo o poder. E aí diz o versículo 9: Aqui está o sentido que tem sabedoria. As sete cabeças. São sete montes, nos quais a mulher está sentada. São também sete reis. Então veja que o animal tem cabeças. São sete. As sete cabeças, por um lado, olhando para o lado religioso, são sete montes, onde a mulher está sentada. Mas por outro lado, as sete cabeças são sete reis. Então, a besta não é o anticristo, a besta é o império romano. Agora, um de sua, uma de suas cabeças, um dos reis do império romano que virá, este é que será, no caso, o anticristo. Como diz o versículo 10: dos quais caíram cinco, um existe, e o outro, o outro rei, ainda não chegou, e quando chegar, tem que durar pouco, e a besta que viste, que era e não é, também é ele, o oitavo rei, e procede dos sete. Nós não temos como decifrar esta profecia, porque ela é longa e aí demandaria tempo, até porque daqui vai surgir a identidade do anticristo, e o nosso objetivo é apenas é, verificar qual é a hora em que nós estamos neste relógio dos gentios. De maneira, então, que diante dessa imagem, desta visão da profecia, nós podemos declarar: será que nós estamos vivendo a época de Babilônia? Se nós estivéssemos em Babilônia, ainda teria que vir o reinado da Média, da Pérsia, ainda teria que vir a Grécia, teria que vir Roma. Ela teria ainda que ser dividida. Mas nós não vivemos na época de Babilônia. Vivemos então na época da, da, da Prata, né? Da Média, da Pérsia. Também não. Já passou nesse tempo. Vivemos a época da Grécia. Vemos a época de Roma. Vemos a época dos pés divididos, parte de barro e parte de ferro. Hã? Sim ou não? Sim. Que é a Europa. Então nós estamos quase chegando nos dedos da estátua. Ou seja, a qualquer momento, e isso nós não podemos precisar quando exatamente, mas a qualquer momento, pode surgir aí o Seria, no caso, né, o, o quinto reino, se bem que Roma é né, pernas, pés e dedos, é somente um reino, é o quarto reino que vem ah, em etapas, né? Roma imperial, Roma dividida e Roma restaurada. Então nós estamos, assim, a qualquer momento entrando aí para o reino e para o império do anticristo. Será que nós poderíamos falar que nós estamos a que horas, dentro deste relógio dos gentios? Hã? Se fôssemos marcar o horário final de meia-noite, nós poderíamos usar aqui de mais ou menos quantas horas? Duas da tarde? Três da tarde? Oito horas da, da noite? <laughs> Irmãos, eu acredito que nós estamos mais ou menos uns três para meia-noite. O pastor Giovanni falou assim: que só falta um para meia-noite, né? Aquelas pessoas que no final do ano elas fazem as comemorações, né? Aí elas ficam. Né? Eu, às vezes a pessoa me convida para jantar na casa, familiares, essas coisas. Aí tem um povo ali que. É, eles fazem a comida, da nove da noite está tudo feito. A mesa cheia, tem peru, tem farofa, tem chester, tem tudo aquilo. E aí a comida fica lá. Aí a gente querendo comer com fome, não só pode comer à meia-noite. Irmão, mas que sofrimento, a comida esfria. O povo dorme. Meu sogro fica lá, cochulando. Falei, gente, dá comida para o povo comer, gente. História. Não só pode comer à meia-noite. E aí, quanto está dando? Falta cinco. Falta três. Falta dois. Come. Falta um. Meia noite. Já vamos comer. Aí come. Fica aquela expectativa, né? Queridos, vocês conseguem visualizar um relógio espiritual nessa profecia? Você consegue ou não consegue? Se não consegue, talvez você ainda está com a mente da menoridade, quem sabe. Mas se você consegue ver, irmãos, esse relógio nos avisa que nós vivemos tempos urgentes. Mais do que nunca nós temos que nos atentar para a verdade de Deus. Há um outro relógio, eu quero falar brevemente para os irmãos, que é o relógio dos judeus. No tempo dos gentios, nós estamos vendo, não existe um outro reino depois de Roma surgir. E sendo Roma o último império em três etapas, estamos na segunda etapa para entrar na terceira, que já é o império do Anticristo. Ou seja, nós estamos vivendo tempos de grande urgência. Não há mais tempo para os gentios. E os judeus? Como será isso? Abra suas Bíblias, irmãos, por favor, no livro de Daniel, capítulo 9. Deixa eu contar para os irmãos aqui o contexto. É, o povo de Israel estava cativo em Babilônia, escravo. Daniel estava em Babilônia, escravo. E o capítulo 9, então. Começa dizendo no versículo 2: Que no primeiro ano do, reinado, do seu reinado, eu, Daniel, entendi pelos livros que o número de anos de que falara o Senhor ao profeta Jeremias, que haviam de durar as assolações de Jerusalém, era de 70 anos. Então, Daniel está lá no cativeiro babilônico e está lendo o livro do profeta Isaías e também do profeta Jeremias. E ele então, nas suas leituras, ele entende. Ele encontra lá na, na, nos livros sagrados uma profecia que dizia o seguinte: olha, o tempo que vai durar o cativeiro babilônico, o tempo em que Jerusalém ficará destruída, será de 70 anos. Então Daniel faz as contas ali rapidamente e ele entende, então, pela escritura, que já estava se encerrando, já. O cativeiro babilônico, ou seja, já era tempo de Deus se voltar para Israel para libertar o povo, e aí então, a partir do versículo 3, Daniel começa a orar e Daniel vai pedir a Deus ali que o Senhor possa intervir na história de Israel para salvar o seu povo, tirar o povo de Israel de Babilônia e levar de volta para Jerusalém para restaurar a cidade, para restaurar o templo. Então, pense, pense um pouco comigo, Daniel. Ele está orando, buscando uma salvação imediata para Israel. E diz a Bíblia então que enquanto ele orava, logo ele recebeu uma visita de um anjo, que veio para responder à sua súplica, para responder à sua oração. Agora veja: quando Gabriel vem, ele não vai falar do destino imediato de Israel, como queria Daniel, mas vai falar do destino futuro. E distante da nação de Israel, capítulo 9, versículo 20, leia comigo: falava eu ainda e orava, e confessava o meu pecado, e o pecado do meu povo de Israel, e lançava a minha súplica perante a face do Senhor, meu Deus, pelo Monte Santo do meu Deus. Quero que os irmãos atentem bem para as expressões de Daniel: o meu povo, a minha cidade, tá? para que nós não venhamos a pensar. Que esta profecia refere-se a outro povo que não seja o povo de Israel. Versículo 21: Falava: Eu digo, falava ainda na, na oração: quando o homem Gabriel, que eu tinha observado na minha visão a princípio, veio rapidamente voando, e me tocou a hora do sacrifício da tarde. Ele queria instruir-me, falou comigo, e disse: Daniel: agora saí para fazer-te entender o sentido. No princípio das tuas súplicas saiu a ordem, e eu vim para te declarar, porque és muito amado. Considera, pois, a coisa e entende a visão, e aí começa uma profecia, chamada a profecia das setenta semanas. Verifique: setenta semanas estão determinadas sobre o teu, quem é o povo de Israel, ou de Daniel? Israel, os judeus. Então observe que a profecia destina-se a Israel, a profecia da estátua fala dos gentios. Esta fala de Israel. Setenta semanas estão determinadas sobre o teu povo e sobre a tua santa cidade. A palavra determinadas aqui significa cortadas. Setenta semanas estão separadas. Deus separou do tempo 70 semanas para tratar com Israel, para resolver os problemas de Israel. E então diz: 70 semanas estão determinadas sobre o teu povo e sobre a tua santa cidade. Para aí vem o que que Deus faria nesse tempo de 70 semanas para fazer cessar a transgressão. Para dar fim aos pecados, para espiar a iniquidade, para trazer a justiça eterna, para selar a visão e a profecia e para ungir o santo dos santos. Amados, vejam com que clareza a palavra nos diz: 70 semanas estão determinadas. Deus, dentro desse período de 70 semanas, ele vai cumprir com algumas coisas. Ele vai dar fim aos pecados, Ele vai cessar a transgressão, Ele vai espiar a iniquidade, trará a justiça eterna, selará a visão e a profecia e vai ungir os santos dos santos. Queremos essa profecia? Ela não tem unidade entre os estudiosos, porque há dois grupos distintos: um chamado futurista e o outro né, que acredita que essa profecia ela já se cumpriu cabalmente. É um grupo de pessoas que, para eles entenderem que essa profecia se cumpriu quando Jesus Cristo veio e morreu na cruz, para eles chegarem à conclusão de que a profecia já se encerrou, eles têm que fazer uma manobra muito grande. Tem que ser malabarista para chegar à tamanha conclusão, porque eles entendem que, quando diz para cessar a transgressão, para dar fim aos pecados e expiar a iniquidade, eles não acham que, que isso aconteceria com Israel eles acham que é Cristo morreu na cruz, então já está espiada a iniquidade, já acabou os pecados e já tudo já aconteceu. Inclusive, quando eles colocam isso aqui nesta ordem, o último que diz ungir o santo dos santos, eles colocam como sendo quando Cristo foi batizado. E aí ficaria na ordem inversa, Jesus morre para depois ser batizado, o que mostra que essa interpretação ela é forjada, é certo que muitos não podem concordar com essa profecia na sua integridade, como se encontra aqui, porque essas pessoas que discordam deste modo, eles não creem no reino milenar, eles acreditam que Cristo já está reinando, que o diabo já está preso e que não tem reino milenar coisa nenhuma, que não tem pedra nenhuma que vai destruir a estátua, porque se aquela, aquela pedra é Cristo com o seu reino. Ora, como é que pode se que já está reinando desde então e não há nenhum reino milenar que vai esmagar as nações? Pelo contrário, as nações vão ficar debaixo dele, achando bom e bebendo a água dele. Então é importante que os irmãos atentem para isso, porque é, os irmãos possivelmente vão estudar essa profecia com maior profundidade, vão encontrar outros entendimentos, mas aí nós temos que nos deter à Bíblia sagrada. Toda a compreensão da Escritura só pode partir da própria Bíblia. Nós não podemos sair da Escritura para forjar entendimento extra-bíblicos. Temos que nos restringir na Escritura. O Senhor diz, 70 semanas estão determinadas. Nesse período, algumas coisas vão acontecer. Primeiro, vai cessar a transgressão. Será, vai se pôr fim aos pecados. A iniquidade será espiada, a justiça eterna virá, a visão será selada e o santo dos santos será ungido. E aí vem a explicação a partir do 25. Sabe e entende, desde a saída de ordem para restaurar e para edificar Jerusalém, até ao ungido, ao príncipe, sete semanas. E 62 semanas, as praças e as circunvalações se reedificarão, mas em tempos angustiosos. Olhem para mim por um momento. Quando eu de 70 semanas, se nós tomarmos este número literalmente falando, nós vamos ter quantos dias? Quantos dias são 70 semanas? Uma semana não tem sete dias. E 70 semanas teriam quantos dias? 7 vezes 70. Dá 400 ou 490 dias. Se nós tomarmos por início dessas semanas, quando diz aqui, desde a saída de ordem para restaurar Jerusalém, que se deu por volta do ano 445, e também não há consenso nessa data, mas é a que mais aparece nos escritos. Então, a partir daí, se você contar 490 dias, jamais poderia se chegar ao Cristo, ao Ungido. Né? Isso porque daria um pouquinho mais de um ano. Então, entende-se que essas 70 semanas são semanas de anos. Até porque no texto hebraico não vamos encontrar a palavra semanas. Lá diz 70 setes 70 grupos de setes. O que poderia ser dias, semanas ou anos. Mas, como o número 7 diz respeito a um ciclo fechado de dias, que é uma semana, coloca-se 70 semanas. Então, nós dizemos 70 semanas de anos. De sorte que o que seria 490 dias são 490 anos. Então, olhe para o um momento. Deus diz 70 semanas. 490 anos estão determinados sobre o teu povo, sobre os judeus, em que nesse tempo, Deus cumpriria com todo o seu propósito para com Israel, que é espiar a iniquidade por fim aos pecados. Né, que é trazer a justiça eterna, enfim. Então, desde que começou a contagem dessas semanas, por volta de 445 a.C., e isso marcado por essa expressão do versículo 25, desde a saída de ordem para restaurar e edificar Jerusalém, conforme está em Neemias, no capítulo 2, que sai o edito da parte de Artaxerxes para então que os judeus voltem. Para reconstruir não a, o templo, mas a cidade de Jerusalém. Então, a partir daí, deve-se começar uma contagem. De maneira que é dito que desde a saída de ordem até Cristo, até o ungido, passaria sete semanas e sessenta e duas semanas. Desde que começou a contagem, em 445, até o Cristo. Passariam sete semanas e sessenta e duas semanas. E aqui nós não podemos nos perder com essas datas, porque até porque tem, tem um comentarista que diz que se cumpre quando Cristo entra a entrada triunfal em Jerusalém, aí tem outro que diz que não, que quando ele foi ungido no batismo, ou diz que quando ele entrou na sinagoga e leu Isaías 61. Então cada um tem um, um, uma data diferente. Mas o mais importante é que se você começar uma contagem de 483 anos, desde 485, conforme a profecia, você vai chegar no tempo de Cristo. Isso é inevitável. De maneira que quando o próprio Jesus, ele começa o seu ministério, e então ele sai pregando e dizendo lá em Marcos capítulo 1, versículo 15, dizendo, o tempo está cumprido. Olha, ele fala de um tempo profético que apontava para a sua vinda. Então os judeus, eles tinham esse calendário, eles tinham essa profecia e então eles poderiam certamente identificar o tempo da vinda de Jesus Cristo. Então quando Cristo veio, então havia se completado de 70 semanas, exatamente 69 semanas. O que diz respeito a 483 anos. Veja o que diz em Daniel capítulo 9, versículo 26. Depois das 62 semanas, será morto ou ungido. Cuidado para não confundir. Ah, passou mas só passou 62 semanas? É porque é sete semanas mais 62 semanas dois grupos. No primeiro sete, nós temos aí a reconstrução da cidade dos muros de Jerusalém, que foram em tempos angustiosos, e aí mais 62 semanas, até que venham Messias, e que ele seja morto, Jesus foi morto, exatamente após as 69 semanas, quando diz após, já não nos permite mais, marcar um dia, uma data precisa, eu sei que completando as 69 semanas, então ele é morto, amém? E então segue-se. Ora, se Cristo morreu e havia se cumprido a profecia das sete semanas, sessenta e nove semanas, quantas semanas faltava para encerrar esse calendário dos judeus e Deus então cumprir com a Sua palavra para com eles? Uma semana que seriam quantos anos? Sete, sete anos. Então, desde a morte de Cristo deveria se contar sete anos e então tudo ser resolvido com Israel? Conforme está aqui no versículo 24, para cessar a transgressão, para dar fim aos pecados, para espiar a iniquidade, para trazer a justiça eterna, para selar a visão e a profecia e para ungir o santo dos santos. E eu pergunto: sete anos depois da morte de Cristo, tudo isso aconteceu com o povo de Israel? Hã? O interessante de tudo isso, eu quero que vocês pensem comigo. É que há um grupo de pessoas que eles dizem assim: não, essas semanas todas já se cumpriram, com a morte de Cristo. Aí eles mostram que esses eventos, esses seis itens aqui, que são, preste bem atenção: cessar a transgressão, dar fim aos pecados, espiar a iniquidade, trazer a justiça eterna, selar a visão e o santo dos santos, se cumpririam, segundo eles, se cumpriram quando Cristo morreu. Ou, na verdade, se cumpriu quando Jesus foi batizado. E ungido, e então quando Cristo morreu, mas aí quando Cristo morre, nós não temos 70 semanas, nós temos 69 semanas. O que, na verdade, se o calendário se fecha com o cumprimento desses seis elementos, ainda tem semana para frente, ainda há uma semana que ainda vai levar a sete anos depois da morte de Cristo e o pior. A profecia vai incluir vários eventos que transcendem sete anos depois da morte de Cristo. Querem ver? Verifique o que, que aconteceria. Versículo 26. Depois das 62 semanas, será morto ungido, e já não estará. E o povo de um príncipe que há de vir destruirá a cidade e o santuário e o seu fim será num dilúvio, e até o fim haverá guerra, De isolações são determinadas, então nós temos aqui, que haveria de vir um povo, e destruir a cidade de Jerusalém, que aconteceu em que ano? No ano 70, depois de Cristo, a profecia inclui eventos que ultrapassam em muito, a morte de Cristo e sete anos depois. O que significa que o modo como esses irmãos interpretam é um erro, é um equívoco muito grande. Então, como nós vamos entender? Bem, Cristo morreu na cruz, passaram-se 69 semanas. E a última semana, o que será dela e o que acontecerá com ela? Queridos, quando Jesus veio, está em João capítulo 1, versículo 11: Ele veio para os seus. Quem eram os seus? O povo de Israel, Deus tem um pacto com essa nação. Lógico que ele não tem um pacto com cada indivíduo, particularmente, ele tem um pacto com a nação de Israel. E esse pacto tem que ser cumprido, haja vista que o reino milenar em que Cristo vai reinar sobre a terra tem que ter a base de uma nação. Ele não pode reinar sobre nações, sendo ele o verbo encarnado, homem descendente de Davi, segundo a carne, porque ele é rei de maneira legítima, um ascendente, né, um descendente de Davi, sem um povo, sem uma nação. Existe rei sem nação, rei sem povo. Então Deus tem um pacto com Israel. E então Deus tem que cumprir com Israel este pacto. Então, ele veio para os seus. Mas os seus não receberam, aconteceu o que não era esperado pelos homens, porque esperava-se que quando o Messias viesse, Israel acatasse, abraçasse, e agora é um reino, que é uma coisa maravilhosa. Os judeus, inclusive, queriam isso, até tentaram colocar Jesus como rei, tentaram, com a entrada triunfal de Jerusalém, proclamarem no rei, para que, quem sabe, não libertasse Israel do jugo romano, e ali, mas isso não aconteceu. Aconteceu o inesperado. O povo de Israel matou o Messias. Mas nisto consiste um mistério. Porque era necessário que Deus se voltasse para os gentios. Porque Deus não, não viria para salvar Israel. Deus não veio para salvar uma nação. Deus veio para salvar o mundo. Deus quer que todos os homens sejam salvos. Todos os homens, quer dizer, não somente os judeus, mas também os gentios. Todos os homens de todas as nações, tribos, povos e línguas. Constitui para Deus um reino. Então, quando Israel eles negam a Cristo, eles matam a Cristo, então neste momento, o Senhor Jesus ele se volta para os gentios. Isso é muito claro na Bíblia Sagrada. Vamos encontrar isso, por exemplo, lá em Mateus capítulo 12, capítulo 13, quando Jesus Cristo, ali bem no final do capítulo 12, a mãe de Jesus e seus irmãos o procuram. Ele havia acabado de curar um homem endemoniado. De, é, um homem surdo, mudo, e ali os judeus rejeitaram a Cristo, dizendo que ele tinha pacto com Beuzebu, que ele vinha da parte de Beuzebu, Jesus falou assim: olha, o pecado contra o filho, e contra o pai, tem perdão, contra o Espírito Santo não tem perdão, ou seja, eles pecaram contra o Espírito Santo, contra a obra do Espírito Santo, e portanto, aquela geração foi selada, e então Jesus. Em seguida, ele vai partir para os gentios. Quando sua mãe e seus irmãos e suas irmãs vêm lhe procurar, ele diz assim, quem são a minha mãe, meus irmãos e minhas irmãs? Veja como que ele corta o vínculo carnal. É lógico que essa palavra não era dura para sua mãe, mas como a sua mãe e seus irmãos representam a ligação sanguínea de Cristo, homem, com o seu povo, ele diz, o meu, a, a minha família são todos aqueles que fazem a vontade do meu pai. E aí ele sai dos judeus, e a Bíblia diz que em Mateus 13, ele vai para beira-mar onde começa a pregar as sete parábolas que são os mistérios do reino dos céus. Olha, ele vai falar agora como que o reino dos céus, como um mistério, chega aos gentios? O semeador que sai semeando a semente do reino em vários tipos de corações, de maneira que aqueles que creem Constituirão o reino de Deus Então quando o povo de Israel Mata a Cristo crucificado Rejeita o Messias O Cristo de Deus Então as 70 semanas São ali interrompidas Deus, Jesus não poderia simplesmente falar assim Ah é? Vocês me rejeitaram? Então tá bom, então vão todo mundo para o inferno Que agora eu vou para os gentios E vou para quem me quiser Ele não poderia fazer isso Porque tem um pacto com Israel e até porque a nação de Israel teria que ser preservada para o tempo do reino milenar, que será a base do governo messiânico de Jesus Cristo. Então, como Deus, como se havia passado apenas 69 semanas e os judeus rejeitaram a Cristo, então é como que Deus desse uma pausa, né? Na história dos judeus, para a história dos judeus por aqui, cumpriram-se até então apenas 69 semanas, 483 anos. Dá uma pausa. Depois nós vamos retomar a história dos judeus. Faltam sete anos para completar. Dá essa pausa, por quê? Porque aqui neste intervalo eu quero introduzir o tempo dos gentios. Lucas 21, 24. E também vamos comparar esse texto a Daniel 9, 26. Vamos ler os dois textos, tá bom? Então vamos ler Daniel 9, 26 e então Lucas 21, 24. 9, 26 de, Lucas, de Daniel diz assim: Depois das 62 semanas será morto ungido e já não estará. E o povo de um príncipe que há de vir destruirá a cidade. E o santuário e o seu fim será no dilúvio, está predito que a destruição de Jerusalém? Aqui, oi, está prevista aqui a destruição de Jerusalém? Vamos ler de novo: depois das 62 semanas será morto, ungido e já não estará, e o povo de um príncipe que há de vir destruirá. A cidade e o santuário. Está previsto nas 70 semanas aqui a destruição de Jerusalém? Agora veja o que, que Jesus vai falar sobre a destruição de Jerusalém em Lucas 21, 24. Cairão a fio de espada e serão levados cativos para todas as nações. E até que o tempo ou os tempos dos gentios se completem, Jerusalém será pisada por eles. Por quanto tempo Jerusalém seria pisada? Até que se completassem o tempo dos gentios, Jerusalém será pisada. Queridos, com a morte de Cristo, quando houve aqui a interrupção, quando os judeus rejeitam a Cristo, introduz-se o tempo dos gentios. É o tempo em que o Senhor ele vai tratar com os gentios. É por isso que ele começou a salvar os gentios. E, inclusive, nós, como éramos gentios, fomos salvos dentro desta era dos gentios. E então, essa era dos gentios ela é composta por sete períodos. Apocalipse capítulos 2 e 3. Vejam o relógio da igreja, o terceiro relógio. Dos judeus, nós verificamos. Que falta uma semana apenas, faltam sete anos apenas para que se conclua e se consuma a história dos judeus. Sete anos, mas como a história dos judeus foi interrompida, foi colocada ali no meio um intervalo. Esse gráfico é claro, dá para entender que há uma inserção de tempo e esse tempo já dura dois mil anos e esse intervalo então é ele é constituído em sete períodos. São as sete igrejas do Apocalipse: Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardes, Filadélfia e Laodiceia. Cada uma dessas igrejas representando um período da história da igreja. Éfeso, a igreja do primeiro século. Se você ler a carta a Éfeso, Apocalipse, capítulo 2, versículos de 1 a 7. E você então olhar para a igreja do primeiro século. Você vai ver ali um retrato dessa igreja. E então Esmirna, a igreja do segundo século. E se você olhar então para a carta Esmirna e olhar para a igreja do segundo século desta era, você verá nessa carta um retrato do segundo século, da igreja do segundo século. Pérgamo, a igreja do terceiro, quarto e quinto século. Se você olhar para essa carta, ler o que diz nessa carta, e olhar então para o retrato da igreja, ou para a igreja dos séculos terceiro, quarto e quinto, você verá ali um retrato. Ou seja, verá na carta um retrato da igreja desses três séculos. Te atira a igreja do século sexto até o século quinze. Se você olhar para a igreja da Idade Média e olhar então para esta carta, você verá na carta um retrato da igreja da Idade Média. Inclusive, cada um desses nomes aqui, embora nomes de cidades daquele tempo, mas são nomes proféticos, porque esses nomes possuem significados que apontam para a natureza e para a história de cada uma dessas igrejas e de cada um desses períodos. Se você olhar para Sardes, Sardes também. Como um período da igreja do século XVI e 17 tempo da reforma. E então, Filadélfia, a igreja do século XVIII, E então, Laodiceia, a igreja do século XIX, 20 e 21. No relógio dos gentios, nós estamos já nos pés da estátua. Logo virão os dez dedos. E logo. A grande pedra que é o reino de Jesus Cristo será lançada do céu à terra contra todas estas nações gentílicas. Essa pedra que será lançada é o reino de Cristo, é o próprio Cristo e os seus cristãos vencedores, e os seus vencedores, né? não cristãos, os seus vencedores, que inclui também aqueles do Antigo Testamento, que virá com ele, e então vai. Destruir os reinos da terra. E essa pedra vai crescer. É o reino de Cristo implantado sobre a terra. No relógio dos gentios, nós estamos nos pés da estátua. Estamos a um passo. Estamos há quantos minutos para meia-noite? Eu falei três, queridos, mas isso não é doutrina, não, tá? É, pode ser dois, pode ser cinco, né? Quando a gente fala três ou fala dois, que seja, a gente quer dizer o seguinte: olha, está muito próximo. Está muito próximo, irmãos. Se essas profecias elas começam lá atrás, no ano 600 antes de Cristo ou 445 antes de Cristo, e elas vieram se cumprindo cabalmente até hoje, vocês acham que vão, vai falhar exatamente agora que falta um passo? Vai falhar, irmã André? A palavra de Deus vai falhar? Não falha. Então, no relógio dos judeus. Nós já, já foram cumpridas 69 semanas. Só falta uma semana. E sabe quando é que essa última semana vai começar? Quando despontar os dedos da estátua. Os dedos da estátua é o governo do anticristo. E a última semana começa exatamente com o governo do anticristo na sua primeira fase. Ou fase que é aquele cavalo branco do primeiro selo de Apocalipse, capítulo 6, de que falaremos ainda hoje à noite. Mas agora, então, nós estamos no intervalo. O intervalo, as sete igrejas, também é um relógio profético. Por quê? Porque se nós estamos na igreja em Éfeso, se nós vivemos na igreja do primeiro século, ora, ah, então ainda faltam seis igrejas, ainda faltam tanto de, de períodos proféticos a serem cumpridos. Mas nós estamos em Éfeso? Em Esmirna, nós estamos em Pérgamo, em Tiatira, já se passou tudo isso? Sardes, estamos em Filadélfia, irmão, nós estamos onde? Em Laodiceia, nós estamos na última igreja e já se vão três séculos de Laodiceia. Laodiceia, preste bem atenção, pode se encerrar. Hoje Quando eu falo pode Não estou dizendo que vai Eu quero dizer Que nós não sabemos Pastor, e o que, que vai marcar O fim da era da igreja Da última igreja Para nós podermos entrar na última semana Que são os dedos da estátua Romanos Capítulo 11 Vou falar para os irmãos Dois eventos Que marcam o fim da era da igreja. Um evento nós não poderemos vê-lo, é invisível. Mas o outro evento é visível e público. Romanos capítulo 11, versículo 25. Veja o que diz. Porque não quero, irmãos, que ignoreis este mistério. Para que não sejais presumidos em vós mesmos, que veio endurecimento em parte a Israel, dá uma pausa. Por que foi introduzido aqui esse intervalo? Porque os judeus foram endurecidos, eles mataram a Cristo, crucificaram a Cristo, os seus corações foram endurecidos, porque senão não se cumpriria a salvação de Deus em Cristo e não nos alcançaria. Então a Bíblia diz que veio endurecimento em parte a Israel até, ou seja, o endurecimento de Israel, a rejeição de Israel, não é para sempre, não é definitiva. É certo que Deus deu uma pausa na história de Israel. O povo de Israel foi endurecido, matou o Messias, mas este endurecimento ele não é para sempre. Veio endurecimento em parte a Israel. Até que haja entrado a plenitude dos gentios. Ou seja, existe um número de gentios a ser salvo. Quando você foi salvo, somou-se mais um no número daqueles que haveriam de ser salvos. Eu não sei quantos gentios serão salvos, eu sei que o Senhor foi salvando um a um, e já se vão dois mil anos. E ele chegou um tempo que ele me salvou, ele salvou a você, e ele tem salvado pessoas a cada dia, mas se neste momento, digamos em tese, exatamente 11 horas da manhã e 35 minutos, imagine que neste momento em algum lugar do mundo, falamos em tese, o último dos gentios decretado por Deus a ser salvo, se converta agora. Se ele se converte agora, alcança-se a plenitude dos gentios. O número de gentios a ser salvo é fechado, e então não há por que continuar esse intervalo. O intervalo foi aberto para o Senhor alcançar os gentios. Uma vez alcançados, aí Israel será quebrantado, e eles voltam. E então, o tempo dos gentios, a contagem das 70 semanas, elas são retomadas. E então, reintroduz a contagem e começa-se, portanto, a última semana. Então, eu não disse que hoje isso acontecerá, mas pode ser hoje, pode ser agora, pode ser amanhã, nós não sabemos. Não tem como precisar com exatidão é, quando será isso. Sabemos que tão logo se complete a plenitude dos gentios, então começa-se a última semana, sete anos antes da segunda vinda de Cristo, visível, corpórea e pessoal, que descerá a esta terra para executar os juízos e estabelecer então o seu reino, que há de durar mil anos, antes da eternidade vindoura. O relógio dos, dos gentios já marcam quase meia-noite, tomando meia-noite como um símbolo do momento de maior treva em que o Senhor virá, como quando Jesus disse na parábola das dez virgens, né? E à meia-noite ouviu-se um grito: eis o noivo. O relógio dos judeus também já marcam quase meia-noite. E o relógio da igreja agora por esse relógio aí. Eu diria que não falta três para meia-noite, não. Falta só um mesmo. É. Esse relógio aí está mais. Me fez ver mais claramente. Estamos quase. Os três relógios de Deus marcam quase meia-noite. Oh.